Olá, muito boa noite. Você já está assistindo Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública da nossa TVE que vai ao ar diariamente de segunda a sexta-feira. Você sempre entra aqui ou já está aqui na TVE às 6 horas quando a gente entra com o programa no ar. Tá bom assim? Esse programa foi mantido no ar durante toda a pandemia, está sendo mantido durante toda a pandemia, graças à internet e à operação da internet que é feita pela equipe técnica aqui da TVE. Como é um programa de utilidade pública, vocês podem mandar as perguntas. Eu vou dar aí os endereços para que vocês saibam onde encontrar as perguntas. Vocês conseguem as perguntas, podem mandar as perguntas pelo nosso e-mail ou podem mandar as perguntas pelo nosso WhatsApp. Sempre todas as perguntas serão respondidas aqui no programa. Se você quiser assistir o Consumidor em Pauta ao vivo também, não estando em casa, não, ou estando no trabalho, o trabalho não se justifica muito, né? Mas você estando no ônibus ou na parada do ônibus, no consultório médico, qualquer coisa vocês podem assistir o programa. É só entrar no site da TVE e clicar em TVE ao vivo. Aí você assiste o Consumidor em Pauta. Tá bom? Então está, não vou conversar muito para não perder muito tempo. Hoje nós vamos tratar de direito comercial. Eu tenho aqui comigo o contador Evanir Aguiar dos Santos, que é diretor operacional da Fortus Group e mestre em economia com ênfase em controladoria. Evanir, aqui estamos novamente na época do acerto de contas com o Leão, com a entrega da declaração de imposto de renda física, e não custa lembrar o prazo e quem está obrigado a declarar. E aí, Evanir, qual é o prazo que existe e quem tem o direito, quem tem que declarar o imposto de renda? Tudo bem, Machado, uma satisfação para nós estarmos mais uma vez aqui trazendo conhecimento, não é, para a nossa comunidade. Então, estamos novamente na época de entrega da declaração de rendas das pessoas físicas e pouca coisa mudou em relação ao ano anterior, no que diz respeito à obrigatoriedade de entrega da declaração. Então, a declaração de imposto de renda pessoa física de 2022, ano base 21, começou no dia 7 de março e vai até o dia 29 de abril. Nos últimos anos, por conta da pandemia, tivemos, então, postergação desses prazos. Mas, para o ano de 2022, que estamos, a última data prevista é até antes da meia-noite do dia 29 de abril, que é uma sexta-feira. Em relação à obrigatoriedade da entrega da declaração, não mudou em relação ao ano anterior, tivemos pouquíssimas mudanças. Então, quem teve rendimento tributável, rendimento de salário, aluguéis, aposentadorias, superiores a R$ 28.559,70, tem que declarar. Quem teve rendimentos isentos, aqui entram poupança, herança ou rendimento com tributação exclusiva, rendimento de aplicação financeira, por exemplo, acima de R$ 40.000, tem que declarar. Quem tinha em 31 de dezembro de 2021 bens a valor de compra, tá? Não é o valor de mercado, superior a R$ 300.000. Quem teve alguma operação de venda, de compra, venda de bens com ganho de capital ou fez operação em bolsa de valores, tem que declarar. Quem tem atividade rural e teve de renda, de receita, acima de R$ 142.798,50, também tem que declarar. Optou pela isenção no ganho de capital na venda de algum imóvel, que tem uma lei que permite a isenção desde que aplique o resultado desta venda na compra de outros bens e até 180 dias, tem que fazer a declaração. Também
atenção para quem recebeu o auxílio emergencial, né, que somados a outros rendimentos tributáveis somem mais de R$ 22.847,76, também está obrigado a fazer a entrega da declaração. Não significa que terá que pagar imposto. O pagamento do imposto depende da renda e as suas despesas ou o desconto simplificado, mas tem que fazer a entrega. Quer dizer... Então, essas são as obrigações, né? Quer dizer, né, Vaneiro, o leão está mais velho, então está mais manso, mas continua com a mesma força, né? Não tem nada que segure o leão. Nada segura o leão. Infelizmente, a atualização da tabela que nós esperávamos não veio ainda, né? Então, a cada dia, mais pessoas têm que fazer a entrega da declaração por conta do aumento. Não é aumento, a atualização salarial faz com que muitas pessoas caiam na faixa tributável e tenham que fazer a entrega da declaração de rendimentos. Bem, vamos às perguntas, então. A primeira é da Jéssica, aqui de Cachoeirinha. Quais as consequências para quem não fizer a entrega da declaração? Quais, Adivaneiro? Certo, Jéssica. Bom, quem está obrigado a fazer a entrega da declaração e não o fizer, em primeiro lugar, terá uma situação de não regular o seu CPF. Né? Se for obrigatório fazer a entrega, então, e não entregou, vai estar irregular o seu CPF e aí não vai conseguir uma certidão negativa, por exemplo, para alguma operação bancária, um financiamento imobiliário, poderá ter algum problema de crédito. Então, primeira consequência é esta. Se fizer a entrega depois do prazo legal, que é 29 de abril, então ele vai ter uma multa, porque era obrigatório a entrega e não fez, vai ter uma multa de 1% ao mês, né, 1% do imposto devido, o valor mínimo de R$ 165,74, então esses R$ 165 não tem, vai ter que pagar, ou até 20% do imposto de renda devido. Né? Então, às vezes, a pessoa pensa, o valor máximo da multa é R$ 165,74? Não, o valor máximo é 20% do imposto de renda devido. Então, bastante atenção, porque essa pendência de entrega da declaração poderá trazer problemas aí para o seu CPF e para a vida, né, da pessoa. Evanira, a pergunta agora é da dona Lívia Dias. Ela mora aqui em Porto Alegre mesmo. O Vanessa já falou um pouco sobre isso, mas ela quer saber quais as novidades deste ano no Imposto de Renda. Tudo bem, Lívia, muito obrigado pela pergunta. Então, bom, a grande novidade, como eu comentava, que seria uma atualização da tabela do Imposto de Renda, que, pasmem, está defasada desde 96, e aí diminuindo algumas atualizações que tivemos, está defasado em 134%. Eu fiz a conta hoje, quem ganha até R$ 4.460,00 estaria isento de pagar no imposto de renda. Então, a grande novidade que nós desejaríamos ter para este ano, que seria a atualização do imposto de renda, ainda não tivemos. Torcemos aí, né, tem projetos de atualização, torcemos que isso em breve aconteça. Mas, no programa em si, nós tivemos algumas novidades. Né? Eu até fiz uma colinha aqui, se me permitem, porque foram algumas novidades. Primeiro, o carnê-leão, que para os profissionais liberais é obrigatório fazer, então, mensalmente, a própria pessoa apura o imposto devido e faz o pagamento do seu DARF. Este carnê-leão, que é feito no sistema da Receita Federal, ele pode ser importado para o seu programa ou na declaração pelo aplicativo ou mesmo através da declaração online lá diretamente no ECAC da Receita Federal. Então, essa é uma novidade que pode ser importado para qualquer uma dessas plataformas. O pagamento do imposto também poderá ser por PIX. No momento de entrega da declaração vai ser gerado um QR Code, né? E a pessoa poderá fazer o pagamento pelo seu aplicativo do seu banco no seu celular. A restituição também, ela poderá ser feita via PIX, e isso é uma novidade, utilizando o CPF, então, do titular ali, poderá cair, então, o valor direto na conta via PIX pelo governo. Isso é uma grande novidade,
Às vezes a pessoa tinha problema de restituição, porque mudou a conta, fechou a conta, enfim. Agora vai ter via Pix, daí não vai ter erro, porque é pelo CPF. Bens e direitos também teve algumas mudanças na descrição do item, algumas suprimidos, alguns itens que já não eram mais utilizados, e também uma obrigatoriedade. A partir deste ano, tem que informar o código lá do Registro Nacional do Veículo Automotor, lá o Renavan, é obrigatório. E vai ter um aviso para quem tem embarcação ou aeronave, um aviso do número do seu registro, que provavelmente, daqui a um tempo, a Receita Federal também tornará o informe deste número de registro obrigatório. Os dependentes, então, também tem uma mudança aí, com a possibilidade de confirmar se o dependente reside no endereço do titular da declaração. Com isso, já atualiza o cadastro do dependente. O alimentando, é possível identificar se esse alimentando é do titular ou de um dos seus dependentes. Rendimentos recebidos acumuladamente tem um campo próprio para inclusão de juros recebidos destes processos judiciais. A atividade rural é permitido que se faça a inclusão de mais de um nome da mesma propriedade, antes era somente um CPF. E por fim, e aí eu lamento, né, a exclusão da doação para o PRONAS e PRONOM, né, que poderia ser doado até 1% do imposto de renda devido para esses programas, né, de assistência social e atendimento oncológico, infelizmente, a partir deste ano foi excluído. Então, essas são as maiores novidades aí do programa para 2022. Evanir Aguiar dos Santos, nós vamos fazer o seguinte, nós vamos fazer um pequeno intervalo, mas o nosso intervalo aqui é bem curtinho mesmo, é só o tempo do amigo tomar um golinho d'água. A gente vai e volta. O programa que você está assistindo é o Consumidor em Pauta. E hoje nós estamos tratando de direito comercial. Estamos conversando aqui com o Evanir Aguiar dos Santos, que é diretor operacional do Grupo Fortus. Evanir, a Michele Alves, de Sapucaia do Sul, quer saber o seguinte. É o primeiro ano que faço a minha declaração e gostaria de saber como proceder, quais os documentos que devo obter para começar a minha declaração. Muito bem, Michele, muito obrigado pela pergunta. A cada dia, mais pessoas estão entrando aí na lista dos obrigados a fazer a entrega da declaração. Este ano se espera mais de 32 milhões de pessoas fazer a entrega da declaração de imposto de renda. Porque, como eu comentei, a tabela está congelada e os salários são atualizados pela inflação. Então, vamos lá. Quero lhe passar as orientações mais rápidas e dentro do tempo que nós temos aqui, mas quero dizer que o programa em si, ele é um programa que ele tem fichas que nós vamos preenchendo de uma ordem lógica e ele permite verificar se tudo está preenchido. Então, a primeira situação é escolher de que forma você vai entregar a sua declaração de imposto de renda. Tem o aplicativo Meu Imposto de Renda, que é gratuito, pode baixar na internet. Tem através do ECAC da Receita Federal, lá no Meu Imposto de Renda, fazer a declaração online. Mas para isso é importante ter a conta GovBR ou certificado digital, é necessário, né? Ou através do programa, né? O programa gerador da declaração do Imposto de Renda Pessoa Física, é o DIRPF, que para quem nunca fez, talvez seja uma das formas mais corretas, porque ela vai ter bastante tempo de preencher. Bom, o programa baixado, você tem que escolher a declaração de ajuste anual e ir preenchendo as fichas. A primeira é fazer a identificação sua com seus dados, CPF, título de eleitor, marcar se alguma das pessoas da declaração possui alguma deficiência ou moléstia grave. Faça o preenchimento, então, da parte da identificação, informando título de eleitor, se tem cônjuge ou companheiro.
Depois vem a parte dos informes de rendimentos, rendimentos tributáveis, onde você vai receber das fontes pagadoras o informe de rendimento e vai preenchendo, então, os dados. Rendimentos isentos, da mesma forma, rendimentos de tributação exclusiva, que normalmente vem de bancos, a parte de pagamentos, onde você juntou aí os recibos ao longo do ano, tem as despesas que são, podem ser dedutíveis, e a parte de bens, onde, como é a primeira vez, tem que lançar o saldo inicial, se fez pagamentos ao longo do ano, e o saldo final em 31 de dezembro, da mesma forma, informando as suas dívidas. No final da declaração, você vai fazer uma verificação, se estiver tudo ok, o programa já sugere a forma mais econômica, se pela declaração completa, que deduz as despesas da sua renda, ou pelo modelo simplificado, que deduz 20% da renda, e aí, com isso, você já vai saber se tem imposto a pagar, restituir ou nada, né? E com isso é possível no próprio programa fazer a entrega da declaração. Resumidamente, Michele, é desta forma que tem que fazer o preenchimento da sua declaração de imposto de renda. Tenho aqui, Evanira Guerra dos Santos, a dona Mariana, que mora na cidade de Viamão. Ela quer saber quais são as faixas do imposto de renda, Evanira. Ah, muito bem, é uma pergunta interessante, né? Nós falamos tanto em atualização de tabela, mas nem todo mundo sabe, né? Então, nós temos 5 faixas de tributação. A primeira é isenta, não é? Quem ganha até R$ 1.903,98, então, está na primeira faixa. Depois, quem ganha a partir deste valor até R$ 2.826,65, paga 7,5% de imposto. Quem ganha a partir deste valor até R$ 3.751, paga 15% de imposto. A partir deste valor até R$ 4.664, vai pagar 22,5%, e a partir de R$ 4.664, já paga 27,5% de imposto de renda. É uma tabela progressiva, ou seja, quem ganha mais, paga mais, né? O que a gente lamenta realmente é a defasagem desta tabela do imposto de renda. Evanir, a dona Zeli Santos, que mora em Alvorada, ela quer saber, e eu acho que muita gente quer saber, quais dicas pode nos passar após fazer a declaração para evitar cair em malha fina? Isso aí que é o medo de muita gente, Evanir. Então, vamos lá. Sim. Senhora Zeli, muito obrigado pela pergunta. Realmente, assim, eu acredito, Machado e telespectadores, que a gente vai ter aqui um programa só de dicas para não cair na malha fina, porque realmente tem bastante. E cada pessoa tem uma característica, tem declarações que são mais simples, mas tem algumas situações que podem causar realmente a malha fina. E essa malha, ela vem quando a pessoa tem mais de uma fonte de renda, quando ela tem dependentes, pagamentos, é profissional liberal, enfim, fez venda de algum bem. Então, assim, primeira coisa é fazer a declaração com bastante calma, utilizando sempre documentos oficiais, documentos bancários, informes de rendimentos das fontes pagadoras, se é um rendimento de aluguel e tem uma administradora, utilizar os dados da administradora. Se fez alguma operação de venda de bens, se tem alguma dúvida, conte com o apoio de um contador para verificar, fazer a apuração do ganho de capital. Tem um verificador no próprio sistema e esse verificador, ele indica onde tem vermelho, ele diz que tem que corrigir porque tem erro. Onde tem um amarelo, é uma observação. Vai nas observações, tenta corrigir esta observação. Bastante atenção na conta informada para restituição. Não raras as vezes que a pessoa informa uma conta e aquela conta muda o número, a pessoa muda a agência, ou, enfim, cancela aquela conta no banco e termina não restituindo mais. Cuidar também a conta informada para pagamento lá das cotas, que tem que ter saldo naquele dia do mês, que é o último dia do mês, tem que ter saldo, não utilizando o limite do cheque especial. Alguns bancos não aceitam. Então, tem que ter saldo na conta naquele dia. Já aconteceu casos das pessoas me procurarem, olha, estou com pendência de pagamento, mas era débito em conta. Fomos ver, a pessoa não tinha saldo no dia. Não debitou, ficou em malha fina. Tem um link no próprio programa com mais de 700 perguntas que tem um guia, um índice
que é possível descobrir ali, quase todas as dúvidas tem lá, que é o Perguntas e Respostas da Receita Federal. E este ano também, ali no início do programa, tem algo bem interessante que eu já testei e funciona, que é o Pergunte ao Leão. Se eu tenho alguma dúvida, eu faço a pergunta ali utilizando algumas palavras-chave e já vem uma resposta automaticamente. Então, importante aí realmente é ter bastante calma. Se não tiver segurança para fazer a sua declaração, conta com a ajuda de um profissional, contador ou alguém da família que tem experiência para evitar cair em malha, depois ter incomodação, esquecer alguma coisa, ter alguma multa para pagar. É como se diz ali em São Gabriel, não é, Vaneiro? Calma e caldo de galinha não faz mal para ninguém. Tá? Então, Exatamente. Vamos devagar. Exatamente. Tem a pergunta aqui do Rodrigo Almeida, aqui de Porto Alegre. O Evanir já respondeu, mas nós vamos fazer novamente a pergunta. Quando começam e até quando vão as restituições deste ano? Restituições. Muito bem, Rodrigo, obrigado pela pergunta. As restituições, elas acontecem em 5 lotes. Né? A prioridade para as pessoas idosas, portadores de necessidades especiais, mas também quem entregar antes, né? Antes e de forma correta. Então, os lotes começam em maio, junho, julho, agosto e setembro. Então, serão 5 lotes que começam em 31 de maio e todo final de mês, então, é feita lá a restituição na conta do contribuinte ou através do PIX, né, que vai cair na conta também. Isso desde que não tenha nenhuma pendência na sua declaração, né? E a ordem é esta que eu comentei, não é? Primeiro, pessoas idosas, portadores de necessidades, deficiência, quem entregou primeiro, menores valores e assim por diante até o último, e termina em setembro a restituição do imposto de renda. Temos a pergunta da dona Liliana, ela mora em São Leopoldo. Ela quer saber... Todos nós queremos saber, porque isso também atinge muita gente. Os aposentados possuem algum tipo de isenção, Evanir? Sim, os aposentados, pensionistas, têm uma isenção, que é aquele valor da primeira faixa, R$ 1.903,98, vezes 13, então, que dá R$ 24.751,00. Então, os rendimentos de pensão, aposentadoria... reforma, eles têm, então, essa isenção ali de R$ 24.751,74. Mas cuidado, quem tem mais de uma fonte de renda só tem direito a uma vez esta isenção. Então, tem muitos contribuintes que ficam estranham por que o imposto deu maior, porque desde 2020, se eu não estou enganado, a Receita Federal, ela automaticamente, um dos dois valores é levado para rendimentos tributáveis, então só tem direito a uma vez. E o aposentado e pensionista acima de 65 anos, que tiver rendimentos de aluguéis, né, outros rendimentos, vai ser tributado normalmente. Então, bastante atenção. Evanir Aguiar, eu vou dar um tempo aqui, eu não sei se é Grêmio ou Colorado, mas o tempo que o teu centroavante do teu time vai levar para fazer um gol no Grenal de quarta-feira agora. Nós queremos saber o seguinte, o Alexandre Torres, que é vendedor lá em Gravataí, 1 minuto para responder, o valor do imposto de renda pode ser dividido em quantas cotas para pagamento? Tudo bem, Alexandre? Obrigado pela pergunta, Machado. Eu gostaria que o meu centroavante respondesse tão rápido quanto eu fizesse o gol, que está difícil. Mas, Alexandre, são 8 cotas, o valor mínimo é R$ 50,00 cada cota, até 10 de abril pode ser débito em conta todas. A partir de 10 de abril, a primeira tem que pagar com DARF e as demais pode ser via débito em conta. Isso aí que eu chamo. Se eu tivesse um goleador desse no meu time... estava tranquilo com o seu Grenal. Tá? Evanir Aguiar dos Santos, muito obrigado. Um grande abraço obrigado. Lá na Fortus e volte sempre. Um abraço a todos. Nós apresentamos o programa Consumidor em Pauta, lembrando que amanhã nós teremos de volta aqui, 18 horas, para apresentar mais um Consumidor em Pauta. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá.